A série de Criança para Criança traz para o mundo da animação desenhos de crianças onde a inocência e a originalidade do traço delas se tornam desenhos animados. Os temas são acompanhados de valores como a superação, perseverança, honestidade e a valorização do talento, elementos que dão a tônica dos episódios. O projeto pretende, com isso, aproximar a criança ainda mais do seu próprio universo, trazendo faz de conta para a vida real. Notas proêmias. Neste episódio, Clarice e Nelsinho aprendem juntos uma lição muito valiosa. Clarice é uma garotinha branca e ruiva, cabelos de comprimento médio com Maria Chiquinha, de olhos azuis e nariz redondo. No topo do penteado dela, uma florzinha roxa fixada. Nelsinho é branco, também ruivo, de cabelos curtos, olhos azuis e sardinhas nas bochechas e nariz. Usa camiseta verde com detalhes em preto, bermuda marrom com bolso lateral, tênis e meias azuis. De criança para criança. Episódio de hoje, Marcal. O título some, é dia. Era uma vez a Clarice, que queria brincar na piscina. Em um gramado ou uma piscina pequena, Clarice está em pé ao lado de maiô azul e roxo com uma boia com desenho de melancia. Será que o Neuzinho está brincando de novo com o martelo? É melhor eu checar. Ela vai para a esquerda. Nelsinho está na frente de uma bancada de madeira e martela um prego em uma caixa. Há objetos espalhados pelo chão. Nelsinho, que bagunça é essa? Você é muito pequeno para brincar com martelo. Não é seguro. Por falar em segurança, bela boia. Ela fica vermelha. O que você está fazendo? Já não sei mais. Comecei construindo um barco, mas agora... Quer alguma coisa daqui? O barquinho nem tá pronto e já afundou. Você desiste fácil das coisas, hein? Que feio. Se eu parar de brincar com o martelo, você para de afundar minha autoestima. Ok, temos um acordo. Quer ajuda com o barquinho? Você sabe fazer barcos? Não, mas podemos aprender juntos. Não é um pouco arriscado? Sozinho eu fiz essa bagunça toda. Juntos podemos ser um perigo para toda a humanidade. Nelsinho, com o martelo você é um perigo para a humanidade. Vamos começar limpando a bagunça? Então, como você queria o barquinho? De ferro, maior que esta casa. Com canhões, radar, sonar e uma âncora de 15 toneladas. Mas como não se pode ter tudo, se boiar, tá bom. Podíamos pintar de cinza e desenhar rebites. Interessante. Também podíamos pegar tubos de papel higiênico e fazer canhões. E podíamos martelar... Sem martelo! Bom, eu tentei. Vamos começar? Estão em frente à piscina com um barco novo na mão. O barquinho ficou lindo, né? É, ficou parecido com um barco. Você já escolheu o nome? Sim. Depois de uma longa meditação, escolhi um nome exótico, diferente e criativo. Ah, é? E qual seria? Nautilus. Mas Nautilus é nome de submarino. Viu como é exótico, diferente e criativo? Soltam o barco, se abaixam e olham de perto. O barco vira e afunda soltando duas bolhas na superfície. Nautilus foi um nome muito apropriado. Adeus, ó grande amigo. Foi a vez da minha autoestima afundar, Nelsinho. 2 horas de trabalho desfeitas em 2 segundos. Um pouquinho mais. 2 horas de trabalho desfeitas em um pouquinho mais que 2 segundos. Nelsinho, eu também estou frustrada, mas você viu como ele ficou lindo na água? Na verdade, ele ainda está na água, mas de fato, ficou muito bonito no fundo. Olha, parece o Titanic. Sabe de uma coisa? Eu acho que nem tudo existe para durar, mas mesmo as coisas breves podem conter muita beleza. Oh, bota breve nisso. O que faremos agora? Que tal um submarino? Nosso? Não vai afundar. Por cima da flor da água, a palavra fim, formada pelo F e o M estilizados em formas de onda azul, e o I representado por um cabo de guarda-sol com arestas verde, rosa e branco.